3, processos números 48500-0800872-2008-29-48500-00-1486-2008-54. Pedido de reconsideração interposto pelas empresas UTMC2 Messias S.A., UTMC2 PCM2 S.A., em face do despacho número 2455 de 2012, que indeferiu os pleitos formulados pelas recorrentes, que constam das cartas 24 e 82 de 2012, relacionadas a alterações das características técnicas das UTEs com os mesmos nomes das empresas, otorgadas por meio das portarias MME 458 de 2009 e 15 de 2010, e não conheceu os pleitos subsidiários apresentados na carta 82 de 2012, que envolvem a substituição da execução sumária das garantias de fiel cumprimento e das penalidades vinculadas às autorizações dos empreendimentos de geração associados ao leilão A-3 de 2008 e a concessão de efeito suspensivo à eventual execução das garantias. Relator, diretor de voto, Alves Santana. Na 28ª reunião da diretoria, de 31 de setembro deste ano, a diretoria, por unanimidade, resolveu em deferir os pleitos formulados pelas empresas UTE-MC2 Messias, UTE-MC2 PCM2, que consta das cartas aí listadas, estão relacionados à alteração das características técnicas das UTEs no mesmo nome das empresas. Também decidiu não conhecer os pleitos subsidiários apresentados pela carta 82, que envolve a substituição da execução sumária das garantias de fiel cumprimento das penalidades e vinculadas às autorizações dos empreendimentos de geração associada ao leilão A-6/2008, e a concessão de efeito suspensivo à eventual execução das garantias referidas em 2A. Diante da referida decisão, as empresas apresentaram tempestivamente pedido de reconsideração, argumentando que não pode ser proferida decisão isolada sobre os requerimentos administrativos, baseando o conteúdo de proposta mais ampla de posição amigável para as UTEs do Grupo Bertin, isso já falei no voto anterior, que não são cabíveis os pedidos de alteração, que são cabíveis os pedidos de alteração de localização do ponto de conexão, visto que os requisitos do artigo 2 da resolução de 90 foram cumpridos, não foram considerados pela agência pedido de criação do cluster Aratu, que consolida todas as usinas em um mesmo local, pedido de transferência significa utilização dos ativos já construídos, com utilização de obras já iniciadas, que aproveita as despesas já incorridas e viabiliza a conclusão das obras necessárias para atendimento do leilão A-5, dentro do menor prazo possível, e que são cabíveis os pedidos das cartas aí listadas. Em 13 de 9, foi sorteado para relatar o processo. Em 18 de 9, as recorrentes informaram acerca da apresentação de complemento ao pedido de reconsideração. Na referida complementação, a recorrente apresentou proposta de redução gradativa de receita fixa, foi objeto do voto já lido pelo Dr. Romeu. Quanto ao indeferimento do pleito de alteração das características técnicas da UTE-MCs, a diretoria se posicionou no sentido de que a proposta de utilização da estrutura física já construída para a usina do número 3, que compõe o chamado cluster Aratu 1, implicaria vincular esses ativos nova relação comercial que apresenta as seguintes características: postergação do início do período de suprimento para 1º de janeiro de 2013 e aumento de cerca de 30% da receita fixa. A recorrente alega que é inteiramente equivocada a afirmação de que haveria a intenção de obter ganhos com atrelamento de contratos mais vantajosos aos ativos existentes com vantagem para o empreendedor em detrimento dos consumidores de energia elétrica. Não se trata de alterar o nome da usina, mas sim do aproveitamento das obras já iniciadas, da estrutura já erguida, ou seja, dos ativos já existentes das usinas desenvolvidas em momento anterior, e que, apesar da desistência da continuidade da concessão das UTEs do leilão A-6/2008, por motivos da lei da sua vontade, não se pode omitir a existência de montante significativo de obras implementadas com uso de vultosos recursos próprios. No entanto, que texto igual tem no voto do Romeu, compete à ANEEL verificar se a solução proposta é a que melhor atende ao interesse público, e a SCG já havia ressaltado, na nota técnica do Estado, que a análise do pleito de alteração de características técnicas não poderia ser realizada sem a observância dos valores da energia comercializada em cada um dos leilões em apreço. Nesse sentido, diante dos preços ofertados no leilão A-3 e A-5, ambos de 2008, a substituição pretendida não pode não assegurar benefício em termos de mocidade tarifária. Nesse contexto, parece-me que continuam válidos os fundamentos do despacho 2455 de 2012. Em relação ao UTE-MC2-P102, não haveria alteração de contrato nem de vinculação do CCR ao ativo físico de geração, pois a usina seria adicionada ao cluster Aratu 1, sem aproveitamento de estrutura já existente da usina. O indeferimento
de usina. O indeferimento do pleito se deu, pois era necessário, primeiramente, a garantia de implantação de 6 usinas a preço do leilão A-3 de 2008. Esse item 11 eu não preciso ler, porque ele consta igual no voto do Romeu. Entretanto, a diretoria já se manifestou no sentido de que o pleito de turno 12, utilização dos ativos físicos da usina do leilão A-3 por usina do leilão A-5, somente será possível caso o preço da energia contratada fosse igualado àquele alcançado no leilão A-6. Tendo em vista que a empresa propôs uma composição em que a redução do preço não seria imediata e tal proposta foi indeferida na reunião de hoje, os pleitos foram analisados e permanecem inviáveis. Do exposto do que consta dos processos aí listados, voto por negar provimento aos pedidos de reconsideração interpostos pela UTE MC2 MC6SA, MC2 P102SA, contra o despacho 2455, que indeferiu os pleitos formulados pelas recorrentes nas cartas 24/2012 e 82/2012. É o voto. Ok, em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. De decidiu por negar provimento dos pedidos de reconsideração interposto pela UTE MC2 Messias e MC2 P102, com despacho 2455 de 2012, quem deferiu os pleitos formulados pelas recorrentes nas cartas 24 e 82 de 2012.